apresentar. Escute o que eu vou falar. Como eu não desisto fácil dos meus objetivos, que esse tem que ser o perfil de quem quer escapar, após fazer alguma coisa que não dá certo, ele tem que somar entre o custo-benefício. Será que não é mais negócio investir em desenvolver aquele ponto ideal ou do que abandonar tudo e partir para outro? Então, cada um tem que chegar a esse ponto de equilíbrio. Nesse caso aqui da armadilha de laço, eu vou ver se eu consigo desenvolver e encontrar o ponto de equilíbrio. Vou começar. Eu sou de cima, filho do dono de tudo, cabra rusco e marrento, bem difícil de domar. Já pisei cobra, jararaca e cascavel, esmaguei suas cabeças debaixo do calcanhar. E contra mim não adianta encantamento, despacho de encruzilhada, bote de cobra coral. Não tem mandinga nem reza de pai santo, meu corpo foi fechado pelo Pai Celestial. Vou usar essa pequena liga aqui só para dar um açoite aqui, ó. Aqui, ó. Aí. O açoite já tá feito. Tá pronto. Gastei o quê? 10 minutos. Então, pegando essa armadilha ideal, viu?
Eu vou tentar mais essa vez. Se eu não pegar, eu não vou mais insistir com o laço não, porque ele não resolve o problema de ninguém. Olha o que eu fiz aí, ó. Eu fiz aqui esse obstáculo aqui. Todo lugar que, que ela pisar aqui, ela vai disparar. E o laço está por lá, ó. Você está vendo, o laço está por toda a parte de lá. Ela não alcança daqui lá. A mesma coisa lá de lá. Por aqui, obviamente, é alto para ela meter o bico. Ela vai tentar passar por lá. E é onde eu espero pegar ela. Quem quiser dizer que o laço é bom, pode dizer, mas estou lhe mostrando na prática. Eu testei todos os recursos que eu conheço, todas as técnicas, e é o resultado, não peguei não. E elas vieram. Então eu mostro para que você, caso precise de adquirir o alimento, você tem essas experiências para que você possa decidir o melhor possível. Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Eu fui criado como caboclo no mato, montando cavalo pra...